Mais uma perdida. For the bad fucker, till the balls make a mess. Que truta era essa? Olha aqui! Nossa, ela tá ali, ó. Peguei. E tô filmando. Motherfucker. Vai. Opa, graças. Aí. Japa, eu já tenho uma pedra hoje garantida aqui, ó, no barco. Mano, filho, é, eu vi ela passando, cara. Nossa. Come on, fish! Ah, motherfucker! Come on, ó. Oh. Uhul, o bambu vai gemer! Come on, fish. O bambu vai gemer, meu bambu. Amigo. Copo. Cara, ó, olha lá, o cara quer tirar da minha. Trutinho. Oh, sorry. Graças.
Marrone, marrone, entendeu? Marrone. Ai, que beleza. Tá lá dentro, ó. Garoto, pegou no emergente, hein? Pegou no emergente. Deixa eu filmar. Deixa eu filmar, hein? Ah, Bona, tira essa cara da... Tira essa coisa da cara, ô. Aí. Porra, é esse aí? Vai, pega ela e levanta ela aí só pra dar um troféu. Ô, Marrones! Vai lá dentro. Isso! Aqui o cara. Tchau! Aquele, ó. Ah, agora apareceu. Esse é o melhor. É o meu pupilo. Esse é o melhor pescador de truta. Né? Tá 15, 15 e 14, né, Pablito? Puxa, 15 e 14. As maiores. Cuidando bem dele. Tô engordando aquele porco ali pra comer mais tarde. E o principal é que a gente tem um fair play danado. Sempre. Quando a gente aposta. A gente paga as apostas. Qual foi a aposta? O que você tá me devendo? Uma peta? Uma peta? Ele não sabe o que ele tá me devendo, mas tudo bem. E aí, ó, vou filmar meu neném aqui, ó. Pegou uma trutona.